cute, Risse. She's awesome, Sue. Esteja bem preparado antes de partir. Tenho que sair de Siwa. Tem mais pessoas aguardando pela minha justiça. Em especial o que chamam de Serpente. Como vai achar esses homens? Aya está investigando eles em Alexandria. Devo ir até ela. Ela disse que iria visitar um primo na Grande Biblioteca. Grande Biblioteca? Ela disse que se viesse, deveria lhe dizer uma palavra. Serapis. Serapis? É o deus que gregos e egípcios idolatram. É claro. Certo. E Baek, dá um jeito nessa barba. Até um dia, meu amigo. Ah, merda! Leila, você precisa de mais ciclosporina. Agora! Leila, vamos acordar? Não me obriga a descer até aí. Leila! Leila! Volte, vamos! Leila, consegue me ouvir? Habibti! Já disse pra não me chamar assim. Bom, o jeito mais fácil de chamar você é te irritando. Tô prestando atenção. Ok, vamos dar uma pausa. O Animus está te rejeitando. Eu tô bem. É, mas seus rins não estão. Vá tomar mais ciclosporina antes que eles parem. Sim, enfermeira. É médica assistente Geary pra você. Então? Como foi lá? Meus mods estão aguentando. As memórias do indivíduo estão claras. Se isso não convencer a Abstergo a me deixar entrar no Projeto Animus, nada mais vai. Que incrível! Quem você encontrou? Ele se chama Baek de Siwa. Virou um matador quando seu filho morreu. E a Abstergo se interessaria por ele? Não começa. Sabe que não vão gostar do jeito como essa tarefa foi realizada. Eles sabem que não sigo as regras. Bom, dessa vez você pegou o regulamento, rasgou e jogou fora. Enfim, nada disso vai importar. Se você entrar em coma, vai logo tomar a ciclosporina. Peguei a cia. 2 ml deve dar. Não deixe de limpar com álcool. Queria estar aí pra ajudar. Você já cuida muito bem de mim, mesmo aí do hotel. E sei que gosta do seu ar-condicionado. Pois é, né? Que aconteceu aqui? Aconteceu que esse jogo tá tendo o mesmo problema aqui no meu PC que o Shadow of War estava tendo. Ele está... O que rolava no... O que estava rolando no Shadow of War comigo e com outras pessoas? Droga, os papéis estão por toda parte. Opa, algo importante? Sim, anotações sobre o Animus. Quando você ia gravar a gameplay, usando o Shadowplay... Esse é o diagrama do sistema de diálise adaptado. A câmara de fluido podia ser maior. Eu podia colocar um pedaço de fita maior na sua boca. Nossa. Ui, que agressiva. O Shadowplay da NVIDIA, que é um dos melhores gravadores que tem, ele consome pouca memória RAM do computador, grava com uma velocidade... O gerador tá aguentando. Muito bom, Leila. Uma qualidade boa e ele é simplíssimo de usar. Então eu estava usando justamente por isso. Ok. O jogo Shadow of War estava simplesmente crashando o PC inteiro, não só no meu computador, mas em outros, por uma incompatibilidade, alguma coisa ligada ao Shadowplay. Eu gravei um vídeo, umas missões de Assassin's Creed, foram até algumas boas missões, e estava tudo ok. Mas o que acontece? Eu comecei a jogar hoje, pela segunda vez,
E crashou de novo o PC, crashou tudo. Então eu tive que instalar o OBS e eu vou ter que usar um programa que eu nunca usei na minha vida para poder gravar gameplay aqui de Assassin's Creed. Simples assim. Enfim, e aí infelizmente... Bom, vamos ver. Eu espero que essa gameplay aqui esteja sendo capturada de forma correta. Espero de coração que eu não precise instalar mais um outro programa. Espero que eu não precise instalar um outro programa para conseguir capturar a gameplay de Assassin's Creed de forma correta, porque eu quero fazer um detonado desse jogo. Mas se não tiver jeito, infelizmente eu vou ficar devendo essa gameplay, esse detonado, né? Eu espero que não aconteça isso. Eu acho que vai estar tudo certo agora. E essa mulher deve estar em alguma parte do deserto americano. Ela deve estar em alguma parte do deserto americano aqui. O diagrama do sequenciador genético, amassado como sempre. Uma barra. Não? Hã? Meia barra. Uma barra? Isso aqui é um telefone, porra. Uma barra. Não? Por que ela tá falando assim? Minha barra. Isso daqui eu vou ler com calma, não vou ficar gravando gameplay de e-mails, né? Isso daqui é pra vocês... Isso daqui é a parte real do jogo, digamos assim, né? São as pessoas reais do jogo que não estão na simulação do Egito. Deixa eu ver se tem só mais alguma coisinha aqui. E daí eu vou direto para o que interessa, que é o Egito, né? Opa. Aborde-me à luz do dia e guiarei você para casa. Com quem está falando? Com a múmia do Bayek. Bem tagarela esse aí. A dublagem dessa mulher tá muito, sei lá, tá meio estranha, tá mecânico. Você quer voltar ao Animus? Sim. Entrando de novo. Isso é muito foda. Cuidado! A loja permite que você aprimore seu jogo comprando itens adicionais ou poupa tempos e dá acesso a todo o conteúdo bônus que você pode ter. Os itens que você comprar virão no seu nível atual e podem ser melhorados por qualquer ferreiro para seguir seu progresso. Temos o prazer de oferecer a você 200 créditos Helix para gastar como quiser. Acesse a loja e a qualquer momento no menu de pausa. Eia! Devo proteger esta grande terra. Alexandria é onde a serpente prospera e a Aia vive. Preciso encontrar as duas. É, o nível dessas duas missões que ele acabou de falar aqui, que são oferecidas para que a gente possa fazer, são de níveis muito mais altos, né? Yamu. É o lar do meu velho amigo, Menahed.
Ele vai estar no templo. Que é isso? Por que você não tá seguindo pra lá, camelo? Agora eu tô confuso, pra onde que eu tenho que ir? Essa missão que eu vou fazer aqui são níveis muito altos. Deixa eu ver o mapa aqui. Esse camelo não tá querendo continuar seguindo naquela direção de lá. Acho que... O que é isso aqui? Uou! É nesse mapa aqui. Meu Deus, cara! Eu já tinha visto... Ah, é gigante o mapa. Gigante. Então eu comecei aqui. Tem muita coisa ainda pra fazer aqui em Siwa. Ou Siwa, né? E agora nós estamos em Imant Nom. Se a minha missão é no lugar do lado, por que que eu tô aqui? Então eu vou marcar para ir para trás. E agora ele vai para o marcador personalizado, que é lá onde eu falei, ó. É onde tem o ponto de observação, né? Faltam poucos metros. Eu vou numa linha reta. Pra que eu vou ficar fazendo curva se eu posso vir numa linha reta aqui? Nossa, um barco, cara. Uou. Eu procurei por toda a parte e não havia luz. Depois olhei na direção do rei meu senhor e havia luz. Temos que continuar a travessia da areia com a barcaça. Ele nos seguirá. Pra fazer isso, meu Deus do céu, cara, o que está fazendo? Nossa, olha que interessante, o que será aquilo ali, hein? Whoa.
Nossa, que foi isso? Uma miragem ali, esse cara. Objetivo do local, alinhamento. Meu filho, você queria as estrelas. Os círculos de pedra mostram o lugar dos deuses no céu. Seu avô um dia me disse que também mostram o nosso lugar no mundo. Eu encontrarei todos os círculos. A Esfinge e as pirâmides também. E encontrarei o meu lugar. E elas estarão com você. Encontra a constelação. Ah tá, eu tenho que encontrar essa constelação aqui. Os Medjai têm um dever para com os deuses. Devemos ser fortes e prontos para lutar. A Leoa. Quê? Uou! Eia! Este lugar é muito protegido. Ah!
Agora só sobraram dois. Vamos ver mais de perto. O que está acontecendo? Ei! Problema aqui! Não deixe me apunhalarem pelas costas. Ouviu isso? Caraca, eu consegui todos. Aê, beleza, acho que não tem mais nada aqui, local concluído. Cavalo, acho que eu não posso pegar. Ah, eu posso. Mas eu vou ficar no meu camelinho. Meu fiel camelinho. Uou! Lagoa Mariotis. Hayek, mas que felicidade! Achei que ficaria anos sem ver você de novo. Salve em paz, Manhat. Como vai a família? As crianças não param de crescer. Eu e minha esposa não temos tempo para nada. E você? Alguma notícia sobre... Nenhuma. Eu me esqueci. Há muitas coisas na sua vida que não devem ser discutidas. Me desculpe. Pelo seu traje, vejo que foi promovido. Ah, sim. O sumo sacerdote, com sua graça, me fez seu imediato. E ele não mudou apenas a minha posição. Você precisa ver o templo. Vai me mostrar o lugar? Claro, é claro que sim. Quando você quiser. Pronto para ver nosso belo templo? Vá em frente, Menehet. Ou devo te chamar de servo da deusa? Você é da família. Menehet é o bastante. Nem parece o mesmo lugar em ruínas que eu visitei. Yamu agora é sede constante de cerimônias representando nossa vida rústica. O que atrai muitos visitantes com mais ouro do que juízo. Ah, isso descreve muito bem os alexandrinos. Mas como a sua fé lida com isso? Confesso que às vezes fico um pouco incomodado. Música.
Ah, não! Emboscado por vilões! Silenciosos como Kefts! Tio Baek! Tio Baek! Oi, tio! Joias da minha vida, por que não estão com a sua mãe? Me carrega, tio Baek! Ah! Sabem, não precisam atacar um homem por trás quando estão com uma vantagem de 4-1, hã? Hã? Mas você disse pra gente nunca dar chance pra um inimigo perigoso. Sim. E eu sou muito perigoso! Ah! Se escondam bem! O andarilho vai pegar vocês! Soris deve estar incomodando os animais lá fora. Achou! Sua vez de se esconder! Saia daí, Nayla! Você vai incomodar os sacerdotes? Inebul? Meduhem! Tuhenet! Nayla! Está me acompanhando? Você pode se perder sem mim! O templo é grande! Peraí, eu tenho que achar o... Seu pai quer que volte pra casa. E eu prefiro ficar com você. Você vai dormir de novo na nossa casa? Desta vez não. Mas espero poder passar por lá e ver a sua mãe. Aposto que o Sori se escondeu perto das jaulas. Ele gosta de fingir que é um... Keba! Pelos deuses, mas o que é que você está fazendo aí dentro? Eu queria me esconder, mas não consegui sair. Fiquei com medo. Calma. Eu já vou te ajudar a sair daí. Tá, e como é que a gente tira ele dali? Keb está preso num poço. Tá, como é que a gente tira ele do poço? Hanechero? Oi. Nechero tepi! Serren aonjo! Aí é Tayurelu? Assina, você tem que descer daí já. Deve ser tão bom ver as estrelas daqui. Só os sacerdotes podem subir aí. Você sabe disso. Sim, mas eu quero ver. Anda, desce logo. Podemos ver as estrelas na beira do rio. Criatura, você está prestes a morrer nas mãos do poderoso gladiador Soris. Soris, para trás! Esse guri feio, esse guri é doido. Como é que eu vou tirar esse moleque daí de dentro? Ah.
Por aqui. Siga pelo... Muito obrigado, tio Bayek. Esta foi ela. Olha que interessante isso aqui. Os barcos egípcios ali. Vamos lá, vamos falar com o pai dos meninos. Olha isso! Seu mercado está cheio de embustes e você diz que não pode fazer nada? Eu não controlo o comércio no mercado. É melhor falar com o comerciante responsável. Ha! Sacerdote! Você é tão falso quanto as suas múmias! Menhet, seus filhos já estão seguros em casa. Obrigado, amigo. O que o idiota queria com você? Alguns visitantes que compram objetos religiosos se irritam quando nosso vilarejo não tem mais gatos mortos para vender. Não sou comerciante, mas normalmente eles vêm até mim para descontar sua raiva. Isso exige uma postura firme. Espero que encontre respostas no mercado. Os comerciantes são temperamentais e podem se recusar a falar. Foi o quarto turista que gritou comigo essa semana. Essa missão foi mais de brincar com as crianças, né? Thank you.